Bom dia a todos, vamos ao nosso devocional de hoje em Provérbios, capítulo 18, versículo 8. As palavras do intrigante são como feridas, elas descem ao íntimo do ventre. É tão difícil deixar de dar ouvidos a boatos e mexeriqueiros. Quando recusa uma deliciosa sobremesa, pega apenas um pedaço de cada um deles, cria uma vontade de ter mais. Mas se você pode resistir a boatos da mesma maneira como uma pessoa determinada em sua dieta resiste aos doces, nem mesmo abrindo a caixa, se você não morder o primeiro bocado do mexeriqueiro, não comerá o segundo, nem o terceiro. Amém? Lembrando sempre que nós não devemos dar lugar nem para o primeiro, nem para o segundo e nem para o terceiro. Conversas que não agradam a Deus e boatos que às vezes são falsos sobre as pessoas. Deus abençoe a todos. Tenha um ótimo dia. Sempre lembrando nisso. Tenha um ótimo dia na presença do Senhor. Amém?